Sabe aquela música que só de ouvir os primeiros acordes já abrimos um sorriso e nos arrepiamos? O que acontece com o nosso cérebro nesse momento? Então vem comigo e vamos descobrir. Mas antes, se inscreva no canal, ative o sininho e dê seu joinha. Sempre falamos o quanto a música é uma das formas mais puras da expressão humana. Ela nos conecta com os outros e nos transporta no tempo através de memórias. É fato que a simples junção de acordes e melodia e palavras aflora nossas emoções. O funcionamento deste poder tem despertado muita curiosidade da ciência. Já percebeu que todo teleatendimento possui vinheta ou música de espera? Pois aquele toque está ali com um propósito, fazer com que a pessoa não se perceba que está esperando por muito tempo pelo atendimento. Isso diminui a chance que a pessoa desligue o telefone antes de resolver seu problema. O mesmo truque é usado em consultórios e outros estabelecimentos com sala de espera, além de ser uma estratégia de lojas de shoppings. O que acontece nesse caso é que a música serve para desviar sua atenção. Como o cérebro humano possui uma capacidade limitada de recebimento de informações, é provável que acabemos de prestar mais atenção na música do que a demora do atendimento. Os estudos aprofundados da neurociência nesse campo são relativamente recentes, mas já bem consolidados. Os cientistas consideram a música um ótimo caminho para o estudo e o funcionamento do nosso cérebro, já que ela desperta várias funções mentais, como memórias. Isso tudo ajuda a desvendar os mistérios da nossa evolução. A música não é simplesmente um produto cultural, ela está em nosso DNA, como a linguagem propriamente dita, e comprovado cientificamente que ela é universal a todo ser humano. A música é um produto da nossa evolução, por isso nosso humor é tão influenciado por ela, nos permitindo relaxar ou nos estimular. A música ocupa um papel um pouco distinto, sendo mais responsável pelo lado emocional. O nosso cérebro é inundado de dopamina, muito similar ao que ocorre no sexo e uma refeição gostosa, e algumas drogas também. Alguns dos aspectos musicais têm origem neurológica universal. Enquanto os outros são produtos da sociedade, o andamento da música e sua intensidade determina a associação com ser alegre ou triste. A música é ciência, a música é arte, a música é vida, ela nos torna plenos e, como já dizia o ditado, espanta nossos males. Se você gostou, se inscreva no canal, ative seu sininho e dê seu joinha.